Amigas, o marido tá montando, ó. Mas ele é bem fininho, tá vendo, ó? Dá uns 4 dedos esse armarinho. É, são importantes mesmo essa pecinha. Eu te mandei. Gente, olha só como que tá ali, ó. Ai, eu não sei se eu arrumo agora à noite esse negócio aí, ó. Tá um monte de brinquedo entulhado ali atrás, gente. Ou amanhã cedo. Mas eu acho que melhor amanhã cedo, ó. Tem caderno ali que ela tava fazendo atividade. Meu Deus do céu, não sei, não. O marido foi na loja e comprou um chinelo novo pra mim. Assim, aberto, né? Eu tava usando uma suripa que tava dando um fedor de chulé, gente. Mas ele era forradinho, né? Esse daqui não é. Mas eu gostei, ele é bem macio pra ficar em casa. Esse daqui é da Uniqlo. Agora, depois da janta, dá vontade de comer doce, né? Aí o marido foi e comprou o quê? Chocolate. Então vamos comer chocolate? Ah, gente, o chocolate é muito bom, ó. Ele é de coco, ele parece Prestígio. Mas ele é muito melhor que Prestígio, porque ele não é tão doce. Muito bom. Vou comer dois. Oi, gente. Olha que céu lindo. Tá um céu lindo aqui. Olha. Tamo indo comprar chocolates pro papai, né, Vi? Chocolates pro papai. Vamos ver se nós conseguimos chegar. Tá um vento, gente. Um vento. Olha, tudo seco aqui, ó, do frio. Gente, olha que céu lindo. Desculpa o vento aí, mas tá lindo. Gente, tamo na seria. Aqui tem muita coisa, ó. De lenços pra limpar banheiro. Com álcool. Eu peguei um aqui pra testar se é bom. Aqui, ó, cotonetes fininho, preto. Umas coisas aqui bem legal. Peguei umas coisas aqui, ó. Depois eu mostro pra vocês. Aqui, ó, várias luvas. Ó, gente, parte de varal aqui, ó. Muita coisa. Olha a coisa pra casa aqui, ó. Gente, estamos na farmácia, na parte das tintas. Eu gosto dessa tinta aqui. Vou escolher uma cor agora. Eu quero um marrom bem mais claro. Parece que é tudo igual. Gente, vários sorvetes da Randinha. Meu Deus, que delícia. Olha aqui. Olha aqui mais. Esses daqui são uma delícia. Todo sorvete delícia. Oi, amigas, tudo bem com vocês? Mais um vídeo pro nosso canal. Gente, agora de tarde eu saí. Mas eu fiz uma doideira que eu saí, já era quase 4 horas. Mas um vento, frio, frio. Aí eu falei assim, mas eu preciso ir no mercado, porque hoje é Valentine's Day e aí eu tenho que dar o chocolate pro marido. Fui atrás do chocolate, e aí eu tinha que, eu falei assim, se eu for no Apta, o Apta é muito longe, né? Mas, então eu vou aqui perto, na farmácia, que deve ter, né? Não tinha nada, gente, aí eu acabei comprando umas coisas aqui. Vou montar numa cesta, tem uma cestinha ali, aí eu vou pegar a cestinha assim, vou pegar até a cestinha pra mostrar pra vocês. Vou pegar essa cestinha aqui que eu tenho. Ela tá nova. Não tem muito tempo que eu comprei. Acho que não. Acho que ele nem lembra dessa cesta. Aí, lá no... Eu fui no Seria também. Só que lá eu nem lembrei de nada, sabe? Pra decorar nem nada. Aí eu comprei uns saquinhos pra colocar. Mas saquinhos ia ficar tão sem graça, né? Então eu peguei a cesta aqui. Vou colocar aqui, ó. Esse chocolate aqui, ó, pra ele. Só que é chocolate que eu gosto, tá? Então... Então, ó, eu comprei esse pacote de trufa.
Tem uma amiga minha que gosta muito. Aí eu falei, você acha que eu vou pegar um pra ela? Mas depois eu vou voltar lá, amiga, e vou comprar um pra você. Só pra você. É esse daqui, ó. Aí eu vou abrir, gente. Vem vários sabores dessas trufas. E eu vou colocar aqui assim, ó. Nessa cestinha aqui, assim. Ops. Assim, ó. E vou dar pra ele, né? Assim, vai ficar bem bonitinho, não vai? Ah, vou dar assim mesmo, né? Porque é marido. E ainda vai sobrar um monte ainda pra me comer ainda. Ó, tem trufa de morango. De caramelo. Esse daqui eu não sei. Macadâmia. O azul é de coco. E o vermelho é de morango. E esse é macadâmia. É macadâmia. Então esses daqui, ó. Eu fiz essa cestinha assim, ó. Vai ficar bonitinho, né? Aí tem esses potes aqui também, de morango. Assim, ó, gente, ó. Que vocês acham? Né? Só faltou um saco assim, mas eu não achei saco grande, eu achei pequeno. Mas aí eu acabei nem comprando, né? Mas o que vale é a intenção, não é mesmo? Vou colocar mais um pouquinho aqui de chocolate. Esse pó que comprei. Comprei maionese. Comprei essa bala aqui, Mentos. Ela é de laranja, uva e morango. Que legal, né? E aqui, ó, tem vários. Olha só. Assim, ó. Eu vou jogar aqui dentro, ó, também. Aí ele vê. Mas é menorzinho. Olha aqui, ó, a de laranja. É bem pequenininho, gente, olha. Nossa, é muito pequenininho. Vamos ver. O de laranja. É, do tamanhinho mesmo. Acho que só porque tá na embalagem. Esse é duro, hein? Mas é gostoso. Comprei esse daqui, ó, pra Yumi. Que é bem baratinho, sabe? De criança. Passei no Combine também pra ver se tinha chocolate bonitinho. Lá não tinha. E o que tinha lá era feio, sabe? E era a cor marrom, assim. Eu achei muito feio. Aí eu comprei duas linguiçinhas. Comi uma no meio do caminho. E uma American Dog. Dei pra Yumi. Da farmácia também, ó, esse biscoitinho aqui, ó. É um salgadinho, na verdade, né? Esse daqui. Achei um cachecol lá pro meu marido, que ele tava procurando o dele. Que é bem, assim, simplesinho. Ele não tava achando, eu comprei esse peludinho aqui, eu tava em promoção. 298. Comprei essa tinta, amiga. Angélica, se você estiver assistindo o vídeo, mas eu vou mandar a foto pra você. É dessa marca que eu uso, amiga. Que demora de sair, gente, do cabelo, sabe? Então, eu comprei essa daqui. Eu comprei a mais clara, mas todas são assim, escurinhas, sabe? Gente, comprei bacon. Esse bacon aqui. Tava meio caro, 298, mas tava lá. Falei, vou comprar, né? Vamos botar aqui em outro lugar. Uma gelatina pra Yumi, 50 ienes. Ela gosta. Comprei, ó, isso daqui, ó. Tava 30% de desconto. Ele era 322, então com 30% é mais barato, né? Então eu comprei. Comprei esse chocolate aqui também de morango. Eu acho que eu vou colocar aqui na caixa aqui também, na cestinha. Assim, ó, aqui em cima. Nossa, tudo de morango, né? Ele nem gosta muito. Gosta mais de chocolate. E eu comprei essas ampolinhas aqui, ó. Pra passar no cabelo. Depois, é com cabelo úmido, gente, que usa essa... Essa... Ampolinha aqui de óleo. É de maracanó esse daqui. E é novo esse daqui. Foi 300 ienes, foi caro. Eu sei que no Ryakuen, é que chama limão, Raimon, alguma coisa assim. Ele é Ryakuen, sabe? Tava Ryakuen, aí... Eu não sei se daqui fechou, não sei. Que eu quase não vou lá, que fica um pouco longe, né? Pra ir andando, né? E você sabe que eu vou andando. Comprei esse prendedor aqui, ó, de cabelo. E é um coelho. Pra pôr assim, ó, sabe? No cabelo da Yumi. Ela viu lá, ela falou, ah, eu quero. É, foi caro, tá, gente? Não foi barato, não, esse negócio aqui. Aí eu falei, nossa, negócio feio, acho que eu nem vou comprar isso, não. Vou deixar ela, ai, não, eu quero. Aí ela ficou segurando na mão até chegar no caixa, olha só. Então, eu acabei comprando.
Gente, eu não falo assim, assim, sempre eu às vezes coloco o preço, às vezes não coloco, né, nas coisas. Mas é porque o dinheiro daqui do Japão é diferente do Brasil, né? Então as coisas aqui é um pouco mais caro, não é barato igual no Brasil. Isso daqui na 25 de março, acho que encontra bem baratinho por 3 reais, né? Aqui foi 298, 298 dá um dinheirinho aí, hein, gente? Eu fui no Seria e eu vou mostrar também as compras do Seria pra vocês. Amigas, ó, eu fui numa loja e que chama Canorém. Aí eu vi esse cobertor aqui, ó. Aí a Yumi falou, eu quero cobertor de fadinha. E tava um frio. Aí eu falei assim, já aproveita e compra. Mas ele é fininho, ele é uma manta, tá vendo? Mas eles esquentam bastante. Aí eu falei assim, é bonitinho, vou comprar pra ela, né? Mamãe. E tava na promoção de R$1.498, tava por R$798. Então eu acabei comprando. Ele tem, ó, essas fadinhas aqui, né? Sininho, não sei. Aí ele é bem fofinho, bem gostoso. Ela veio coberta com ele, porque ela disse que tava com frio. Mas acho que é porque ela queria usar o cobertorzinho, entendeu? Aqui agora do Seria, eu comprei esses dois potinhos aqui, ó. Assim, pra colocar coisinhas dentro, né? E ele, ó, fica um em cima do outro também. É muito legal esse daqui e útil. Aí eu comprei, ó, lenço, mas esse daqui é de álcool, né? Aí é doceria, bem baratinho. Eu comprei pra testar, pra ver se é bom. Aí se for bom, compro mais, né? Pra limpar as coisinhas. Esse daqui também pode ser que sirva pra limpar banheiro, né? Também, né, gente? Não sei, é com álcool? Eu vou ver depois. Aí eu conto pra vocês. Aí a gente sai pra comprar coisas. Eu fui pra comprar o chocolate. Olha o tanto de coisa que eu comprei, né? Aí eu comprei lá no Seria essas Maria Chiquino, esse negocinho aqui, como que você chama? Calcinha? Pra amarrar cabelo? Aí eu falo esse negocinho. Acho que é calcinha, né? Aí eu comprei uma rosa de estrelinha, uma branca, e a Yumi tá balançando aqui. Aí eu comprei esse tic-tac aqui, ó. Lá tinha uma cartela com 10, antigamente, porque eu gosto de usar, sabe? E lá não tinha, aí tinha esse. Aí eu peguei esse pretinho pra mim. E esse coloridinho aqui, ó, lilás e rosa pra Yumi. Eu peguei essa escovinha aqui pra me limpar os rodapé, sabe? Passar assim nos rodapé, só que eu não posso perder, né? Porque se eu perder, vou ter que comprar outra. Porque eu tenho que arrumar um lugar só pra deixar essas coisinhas assim, sabe? Porque a Yumi acaba pegando, né? Às vezes tá até no meio do brinquedo dela, gente. Comprei esse patinho aqui, ó, pra ela brincar dentro do furô de patinho, né? Aí dá a cordinha aqui, ó, e balança aqui, ó, o pezinho aqui. Eu quero. Ontem eu tava organizando meu armário, só que eu não mostrei nada pra vocês, né? Pra poder guardar o mixer. Mixer? É, mixer. Aí eu tirei debaixo da pia um desse que eu tinha, assim, que ele vai abrindo espacinho, assim, sabe? Dá pra colocar coisa embaixo, coisa em cima, né? Então, como a gaveta é fundo, então precisa disso daqui. Só que na gaveta só cabe um. E aí eu coloquei lá em cima do armário. Aí eu comprei esse pra colocar no lugar, que é na gaveta. É só isso, gente. É só isso que eu comprei. É só isso. Eu não mostrei lá muita coisa, porque a música tava muito alta. Aí pode dar direitos autorais, tá? E deixa eu falar, meu marido montou, eu vou deixar a parte que ele tava montando, o armarinho, ele montou o armarinho e já colocou ali na parede. Eu vou mostrar pra vocês, agora tenho que limpar, aí por isso que eu comprei, né, essas caixinhas aqui organizadora, pra mim colocar lá, porque eu já tinha uma dessa e coube lá. Aí aquele quadradinho de acrílico que eu mostrei pra vocês da outra vez, não cabe lá, fica grande. Então, como o armarinho é estreito, tem que ser desses daqui. Mas não dá nem pra pôr de assim, né? Tem que ser assim, ó. Amigas, o marido tá montando, ó. Mas ele é bem fininho, tá vendo, ó? Dá uns 4 dedos esse armarinho. Eu quero o outro agora. O mais carinho, né? Mas vamos ficar com esse por enquanto. Pra poder caber as coisinhas. Eu vou mostrar lá pra vocês agora.
Gente, meu banheiro tá assim. Tá bagunçado, tá? Não tá bonitinho, não. Ó. Aí o armário é esse daqui, ó. Não repare minha cortina. Essa cortina é improvisada. Aí aqui, ó, é o armarinho, gente. Ele ficou assim, ó. Sobrou um dedinho aqui, né? Mas eu gostei tanto do armarinho, ó, porque cabe bastante coisa, ó. E aí é produtinho assim, ó, que a gente não tem lugar pra colocar, né? Aí eu vou colocar aqui, ó, dos tamanhos certinho. Aí aqui, ó, coloquei pomadinha da Yumi, né? Esse lado. Aí coloquei alguns produtos meu, creme do meu marido, que fica muito grande. Aí eu coloquei aqui embaixo, né? Aí coloquei esse creme aqui que eu tenho extra. Mas eu vou tirar daqui, né? Eu vou organizar, gente. Ainda vou passar um paninho aí pra limpar. E vou organizar tudo. Aí, ó. Me dizem aí se vocês gostou. Esse armarinho ia ser mais bonitinho se fosse branco, né? Aí a gente tá pensando em mais pra frente trocar, né? Então, ainda sobrou espaço ali, ó. Pra colocar o cesto de roupa suja, né? E a máquina aqui normal, né? Não repara a baguncinha aqui, ó. Vou tirar essa bagunça, tá? Não sei quando. Ah, o lixinho eu não posso tirar. Mas essas coisas aqui, ó, eu tenho que tirar sim. Esse daqui também eu comprei, eu falo pra vocês em outro vídeo se eu tô gostando ou não. Peguei, ó, os potinhos. Vamos ver se vai ficar aqui legal. Ó. Olha, gente. Quero colocar um do ladinho do outro. Aqui. Oh, ficou bonitinho. Ficou. Ficou legal, né? Eu vou colocar minhas bases aqui dentro pra não sujar a madeirinha, porque não gosto que suja, né? Fica estragando as coisas, né? O potinho a gente lava e tá novo de novo, né? Então é aqui, ó, eu vou colocar aqui as coisinhas. Quando eu organizar isso daqui, gente, eu gravo pra vocês. Ai, que metido, gente! Olha esse marido metido! Aposto que sua mãe vai falar: olha, meu filho está comendo um chocolatinho gostoso. Hoje é o quê? Aqui no Japão. É o dia dos namorados. É o dia de dar chocolate para os homens. Para os homens. Gente, ele não... Olha só que esse meu marido é. Você vai apanhar agora. Você ganhou tudo isso de chocolate dos outros. Gente, olha só. Agora mostra pro pessoal o que você ganhou na fábrica. Olha a cara de pau do meu marido. Olha a cara de cínico. Eu aqui com o dó dele. Olha. Quanto chocolate ele vai ter que dar de volta, gente. Porque você ganhou, você tem que dar de volta, né? Tá bom? Mostra pro pessoal o que é direitinho pra pessoal ver. Aqui, ó. Esse daí é um alfajor. Olha o outro. Eu quero de volta um Godiva. Bombons. Mas tá mal. Olha a cara de cínico dele. Ele tá malandro. Gente, vocês da Caiaba, meninas. Tá deixando mal acostumado, viu? Mousse de maracujá. Outro pacote, gente. Ah, não. Vou te dar as contas agora. Olha, mais outro. O que que tem dentro desse? Abre pro pessoal ver o que que tem. Olha, e outro pacote. Não. Meu Deus do céu. Menina, vocês estão mal acostumando, ó. O que tem dentro desse azul, gente. Olha aqui. Olha, tem até de licor, gente. Aqui. Olha, esses bombom aqui é caro. Gente, eu fazendo janta e o marido chega com um monte de chocolate. O que, que é isso que vocês estão pensando, hein, meninas da Caiaba? Vocês estão... Meu marido olhando ali com cara... tipo, para de falar isso. Sabe? Eu vou mostrar o tanto de chocolate agora pra vocês. Vocês vão ficar de boca aberta.
Ai, tá cortando. Gente, eu não tô acreditando que ele ganhou tudo isso. Tudinho. Mostra tudo, você segurando pro pessoal ver. Queria agradecer primeiramente o amor que me deu um monte de chocolate e as meninas da Caiaba que me deram também um monte de chocolate, ó. Olha só o tanto de chocolate. Eu vou engordar pelo menos uns 3 quilos. Meu Deus do céu. É só pra mim, tá, amor? Você não pode comer, não. Você depois você olhar aqui na câmera que você tá olhando pra mim. Não, é só pra mim. Então ah, tá. Aham. Tá bom. Tá bom? Eu quero. Obrigado, meninas da Caiaba. Eu quero ganhar Godiva. No mês que vem sou eu que vou retribuir pra vocês. Eu vou começar a comprar desde agora. Como é que fala? Um bombom só pra cada. Oi, gente. Eu comprei essa galinha, foi papá. Mostra pro pessoal a galinha. Ai, gente. Falei, Vi, você pode pegar duas coisas. Aí ela falou assim, ah, então tá bom. Aí eu achei que ela ia pegar coisa de pratinho, copinho, xicrinha, né? Que lá tem uns bonitinhos e bom, né? Também. Aí ela foi e me pegou essa galinha. Eu falei, essa galinha não, Ayumi. Aí ela falou assim, não, mãe, essa galinha é muito legal. Oi? Aí ela tá falando, aperta o bumbum dela e ela, ó. O que que ela faz, filha, quando aperta o bumbum dela? Aonde que tá apertando? Bem no bumbum dela. Sempre dá, faz... que é pra peidar, é? Esse bumbumzinho aqui. Ai, Jesus. Peidou. Amado. Pra peidar, é. Então é isso, gente, o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Quando meu marido chegar, eu vou gravar dando a cestinha pra ele, a reação dele, pra ver que... A cara dele, né? A carinha dele. Agora eu vou comer esses bolinhos aqui de arroz aqui e começar a minha janta, que daqui a pouco o marido chega, né? Aí. Mas em seguida agora eu vou abrir um novo vlog pra gravar pra vocês, tá?